Doutor João, o que a gente pode esperar da medicina genética para um futuro próximo? Existem diversos avanços, principalmente na área da genética médica. Nós temos avanços laboratoriais, como a detecção cada vez mais de síndromes raras. Hoje, em países como os Estados Unidos, realiza-se um sequenciamento, ou seja, onde nós vamos estar investigando toda a genética daquele indivíduo, e também avanços no campo de tratamento, que são as terapias gênicas, ou seja, onde, coloquialmente falando, nós temos uma substituição por um gene sadio, ou seja, evitando os agravos ainda maiores de uma síndrome rara. A gente está falando bastante aqui em termos médicos, mas eu penso também que existe uma pessoa antes de existir uma síndrome. O que que vocês acham sobre isso? Com certeza. Eu acho que, pelo menos eu tento passar isso para minha filha, né? Ela pode fazer tudo o que as outras pessoas podem fazer, não há limitação, né? A única diferença é que ela vai tomar um remédio para controlar. A única diferença dela é essa. Queria ter a oportunidade de agradecer à equipe que trata a minha filha, porque eles são assim muito humanos. Eles chegam, eles sabem, eles brincam, né? Não é aquela coisa de estar só no hospital, né? A gente sai do hospital, acabou nossa rotina de hospital. Aí a gente passeia, faz uma farra, tem um momento de mãe e filha, de amigas, né? Que eu acho que é muito importante. E no caso da Letícia, que é relacionada ao estresse, tanto físico quanto emocional, né? Isso é de uma grande ajuda, né? Porque imagina a ansiedade de uma criança ter que lidar de enfrentar exames de sangue periódicos, de ter que enfrentar um monte de médico que falam as coisas, são quatro, cinco médicos examinando, é uma junta médica. Como é que lida a cabeça ali? Então você tem que ter um suporte ali psicológico também. A gente ouviu a opinião da mãe. E você, Pedro, enquanto uma pessoa que passou por tudo isso, o que que você tem a dizer sobre a questão da humanização da medicina? Eu penso que o contexto social de síndromes raras, ele é muito envolto de tabus. A sociedade tem uma forma muito negativa de encarar o assunto síndromes raras, porque se cria uma visão muito negativa daquela pessoa decadente, que não, que tá com a vida condenada, por assim dizer. Sendo que, na verdade, nem sempre é assim, e ainda que seja, não é só isso. O paciente com síndromes raras, ele é um paciente como outro, ele tem suas demandas, ele tem suas limitações, mas ainda assim ele é um ser humano, ainda assim ele é uma pessoa, um indivíduo, ele faz parte da sociedade. Então eu, enquanto paciente com síndromes raras, e eu, enquanto associação, enquanto Instituto Baré, eu penso que a gente tem uma certa responsabilidade involuntária da gente mostrar para a sociedade que existe a pessoa. E isso é muito importante porque ajuda a humanizar não só o contexto, como o tratamento, o acompanhamento e até os mecanismos de suporte que a gente pode oferecer tanto para o paciente quanto para a família. Seja oferecendo suporte psicológico, suporte médico, como também suporte social, encaminhando aquela pessoa para a sociedade, abrindo portas, seja de educação, seja de portas profissionais. Muitas crianças, isso a gente percebe muito nas crianças com síndromes raras, muitas dessas crianças têm o direito à educação negado, porque a escola não tem condições de oferecer um ensino adaptado para aquela criança. Então é importante a gente, enquanto comunidade com síndrome rara, mostrar para a sociedade, para as pessoas sem síndrome, que a gente é além do que a síndrome, por vezes, impõe à nossa vida. Que a gente é muito mais do que isso. A gente é humano também, igual a todo mundo. Doutor João, a comunidade médica também está preocupada com essa questão da humanização? Certamente, os profissionais de saúde que dão suporte aos pacientes com síndromes raras, eles devem ser como uma família, porque isso irá facilitar, na maior parte das vezes, como um suporte e seguimento do tratamento prescrito por esses profissionais. Que muitas das vezes os pacientes acabam trazendo outras demandas para os médicos. E se os médicos não estiverem aptos a ouvir essa demanda, isso irá prejudicar muito no seguimento e no tratamento desse paciente. Portanto, eu afirmo com toda certeza, o médico ele tem que ser como uma família, tanto para o paciente quanto para os seus familiares.
para facilitar o tratamento de suporte ou medicamentoso de um paciente com uma síndrome rara. Pedro, deixa o contato do Instituto Baresi para a gente. Bom, nós temos uma página na internet, que é institutobaresi.com, e também uma página no Facebook, que é só pesquisar Instituto Baresi. O que eu gosto sempre de dizer é que juntos somos mais fortes. Então, eu até aproveito para fazer o convite a todas as pessoas que tenham síndromes raras ou que conheçam pessoas que têm síndromes raras a se unirem. Porque, às vezes, dentro do nosso contexto particular, a gente parece tão perdido sozinho no mundo. Mas quando a gente se junta, ainda que com síndrome diferente, mas a gente vira um grupo de pessoas tão grande, tão forte, com tanto potencial, que isso facilita muito não só a forma como a gente lida com nossos problemas de saúde, mas a forma como a gente lida com a sociedade diante das nossas limitações. Então, sempre tento reforçar e fazer esse convite das pessoas se unirem, se juntarem, porque juntos somos mais fortes. Pessoal, muito obrigada pela presença de vocês aqui hoje. Eu tenho certeza que quem está em casa também curtiu muito esse nosso bate-papo sobre síndromes raras.